o cara tava se aproximando, ela sai fora. Ah, vai tentar trabalhar isso aí, ó. Fazão aí, ó, também é outro. Bem conhecido. Olha a frente, ó, lá. Ah, rapaz, que bicho sem noção. Você quer passar pela direita? Ele tá colocando até o fígado pra fora e não tem como chegar mais. O outro carro parado, sem nome. E vem fora. Mas tá chovendo a terra. Agora é sério aqui. É. Pior que tudo que desce e sobe, né? Ela tá descendo, daqui a pouco foi a subida. Mas é, ele não saiu nem a pau, continua na frente. Sai não, tá doido, né? Tá preto do vídeo. Sem noção, o cara. Atrapalha, isso atrapalha. Ah, olha que miséria. Joga a luz alta na cabeça dele, joga. Atrapalhando mesmo, meu. No pedal, os caras descontam, né? Se os caras deixam ele pra trás. Porque ninguém vai ficar atrás dele, né? Mas os caras foram doidos. Thank you.
tá com o freio de mão puxado, ou se não tá precisando freio. Isso daí? É. Você vai passar pela direita mesmo? Vai passar pela direita. Ah, não, porque aqui tem o... acima da velocidade, então é abaixo. Abaixo do meio. E você, a carinha passou? Antes de mim? Não. Fica aí, caminhonete, sai daí não. Tem que faltar um ainda, falta? Falta. Quer dar? É. Quase sai da rede. Mas ele é mim, não. Não, você. Ele tá atrás.